Salve, rapaziada! Muito boa tarde. No ar a partir de agora na Band, na Rádio Bandeirantes e também no YouTube, os donos da bola abrindo a semana após vitórias da dupla Grenal. E não é que para o bem do futebol gaúcho, Grêmio e Internacional venceram na rodada. O Grêmio venceu o Bahia, o Internacional venceu o Cruzeiro. A nossa enquete de hoje vai falar justamente sobre essas duas vitórias. Lembrando que a nossa enquete é para pôquer. Pôquer transformando vidas com esporte. Então, na tela para vocês, a enquete do programa de hoje. Programa quente, hein? Bons assuntos no programa de hoje. Guardadas as pretensões de cada equipe no Campeonato Brasileiro, quem obteve o resultado mais importante? Guardadas as pretensões de cada um no Brasileirão, o Inter vencendo o Cruzeiro ou o Grêmio vencendo o Bahia? Nossa enquete que está no YouTube. Ribeiro Neto, vem comigo, Ribeirinho. Internacional no seu clima de fim de festa, foi a Belo Horizonte, conseguiu 3 importantes pontos naquilo que a gente falava aqui na semana passada. Faltam 6 para a tranquilidade. Conseguiu 3. E agora, doutor Ribeiro? Pois então, cara. Pois então. Eu fiquei imaginando com a enquete ali e fiquei meio confuso. Juro para vocês que eu fiquei confuso, né? Porque se eu gosto muito de ser pragmático com as coisas, né? E eu diria que se é um objetivo, né, uma pretensão a que mais ficou perto de definição, foi o Inter. Porque o Internacional, ao vencer o Cruzeiro, afastou completamente o Z4, já sabe que vai para a Sul-Americana, então o resultado do Inter foi muito mais definitivo que o do Grêmio. E o Grêmio, pelo contrário, e aí pelo lado bom, o resultado do Grêmio não definiu nada. O Grêmio permanece lutando pela vaga direta e agora ganhou uma vírgula, uma pimentinha no sonho de chegar ao título. Então eu já vou respondendo que, da forma pragmática, o resultado do Inter foi mais impactante. Agora, o Internacional não precisou fazer muita coisa, né? Foi um jogo seguro do Inter. O Cruzeiro, sim, tem que ter muito cuidado, muito cuidado. O Cruzeiro é um time que tem uma bela defesa e os números provam isso, mas o ataque não atacou ninguém, né? O time do Cruzeiro ontem conseguiu passar o tempo inteiro levantando bola sem ter centroavante. É uma coisa incrível isso aí. Então, para a sorte do Inter, o Inter foi seguro, foi eficiente, chegou poucas vezes ao ataque e quando fez, matou o jogo. Então, acho que até o sobressalto do final, né? O Inter, em outros tempos, tomaria aquele gol, né? Que o cara meteu na trave, né? Em outros tempos, tomaria o gol. Mas não seria justo. O Internacional foi mais eficiente que o time do Cruzeiro, né? E ganhou o jogo, aí dá uma tranquilidade em termos de Z4. Evidentemente que não alimenta mais nada, né? Vai agora ganhar do Fluminense Juvenil, que vem aí, tá, e vai garimpar a sua vaga na Sul-Americana, que é a finaleira da temporada. O Internacional tá na regressiva, né? Tá na regressiva pro final do campeonato. Qual é o objetivo do Inter? Essa vaga na Sul-Americana é afastar definitivamente o fantasma do rebaixamento. Sabe o que eu fico pensando, senhor Lucas Collar? Não só pensando, fazendo contas também. Coloca os 5 pontinhos que o Inter jogou no lixo nos jogos contra o Coritiba e o América Mineiro no Beira-Rio. Os 5 pontinhos. 5 pontinhos daria uma outra realidade para o Inter na reta final do campeonato. E o Inter jogou fora, Lucas Collar. Fora. É, Gama, sem sombra de dúvida, né? Se a gente olha por esse viés, com certeza fica uma frustração maior, mas tenho certeza, e até conversando com os colorados nas redes sociais, nas ruas também, falando sobre o momento do Inter, é muito mais uma frustração pelo sábado, na final da Libertadores, onde o Fluminense acabou sendo campeão, do que propriamente os 5 pontos contra Coritiba e contra América. O ano do Inter, como objetivo, terminou no dia 4 de outubro, né? Quando o Inter é eliminado da Libertadores. Então agora é um campeonato protocolar do Inter, né? Esses últimos 6 pontos, onde o Inter fez um só, colocou o Inter numa disputa que não é o seu lugar. Vira meme aqui no programa quando se fala do Inter completinho, né? Sim, mas senhora. O Inter ontem, com 10 titulares e o Dalbert, que era o lateral esquerdo, que até fez uma partida mais ou menos ontem, não comprometeu, mas também não foi brilhante, conseguiu se impor contra o Cruzeiro, como fez contra o Vasco, como fez contra o Santos,
contra o Grêmio, né, contra outros times da Série A do Campeonato Brasileiro, porque o Inter é melhor que o Cruzeiro. E eu tô com o Ribeiro na análise do jogo, que me deixa muito feliz, né, de estar alinhado nas ideias de um cara tão bom que comenta jogos, né, da dupla Grenal. O filho hoje vem. É isso, né, eu tô vendo muitas críticas, né, nas redes sociais ao Inter ter quase cedido o empate ontem, ou ter chamado o Cruzeiro para cima do Inter. Com as trocas que o Coudet fez, eu sei que a gente vai debater sobre isso ainda no programa. Só que o Coudet faz as trocas aos 31 minutos do segundo tempo. Ele tira Alan Patrick, tira Maurício e tira Arantes. O Alan Patrick não jogou absolutamente nada ontem, né? Trotou e fez força para levar o terceiro cartão amarelo. Não sei se não queria jogar na quarta-feira contra o Fluminense, mas fez força pelo cartão. Maurício, né, segundo o Coudet, estava cansado e o Arantes não completou nenhum jogo desde que voltou ao Internacional. E o Inter vai tomar o gol aos 45 do segundo tempo, numa falha individual do Bustos, que pega a defesa toda aberta e o Mercado comete o pênalti. No mais, o risco que o Cruzeiro ofereceu para o Inter são de falta. Uma falta do Vital na trave, uma falta do Matheus Pereira no poste, uma outra pancada de muito longe do Matheus Vital na trave também, aí vai um pouco da sorte do Internacional, mas eu não vi o Inter correr altos riscos contra o Cruzeiro durante os 90 minutos. Então o Inter fez uma partida protocolar, não jogou um futebol brilhante, e mesmo assim trouxe 3 pontos importantes para o Porto Alegre. Diogo Rossi, concorda que não foi sofrido? Só tem uma coisa que eu quero dizer, tá? Eu, se fosse o staff do Roger Waters, cuidaria bem para botar palcos antes de alguns jogos. O que os jogadores do Cruzeiro machucaram a tela de LED do Roger Waters foi lamentável. Do Cruzeiro, o Matheus Pereira, quando foi substituído, deu um soco no palco, né? Escolhe o estádio do time que vai fazer o show. Claro, né? Escolhe bem. O time do Cruzeiro... Escolhe bem. Tá bem. Diogão, achou que o Internacional sofreu? Porque também tem essa leitura, né? O Inter chamou o Cruzeiro, o Inter sofreu, tem mais 10 minutos, o Inter empata. Não, acho que o Inter não sofreu, não. Acho que foi um jogo tranquilo, o Inter foi soberano ao Cruzeiro, que é um time bem modesto, né, nessa Série A do Campeonato Brasileiro. Acho que a análise final que o Cruzeiro fez sobre o resultado foi mal feita. Eu acho que o Cruzeiro não teve oportunidade nenhuma, né, de ganhar o jogo. Agora, eu acho que esse jogo do Inter contra o Cruzeiro e os últimos jogos do Inter no Campeonato Brasileiro, eles estão dando um norte, seja para qual presidente o Inter terá na próxima temporada. Né, a gente fala aí do Inter completinho, é verdade? Mas é que o Inter completinho é um. As peças que entram dão outra cara para o Inter. E para a próxima temporada, o Arangues precisa aguentar mais tempo. Talvez o Maurício não esteja aí, né? É um jogador que o Inter precisa rever como é que vai fazer para colocar em campo. O Alan Patrick é um jogadoraço, mas não está aguentando todos os jogos. E é natural que com o passar do tempo ele aguente menos os jogos. O seu principal zagueiro, que não tem saído, é verdade, mas na próxima temporada talvez não aguente todos os jogos de novo, também é um jogador com, né, uma condição de idade e física maior, que é o Mercado. Então, assim, estes últimos jogos, eles estão dando um norte para o Inter. Qual é o norte? Avaliar o elenco que tem e as peças que tem. Esse tripé, que está sempre saindo, Maurício, Alan Patrick e Arangues, eles têm cada um condições diferentes. O Maurício provavelmente vai embora. O Alan Patrick é o dono do time, mas não aguenta 90. O Arangues é uma peça fundamental, mas não aguenta 90. E aí, o Bruno Henrique vai ser outro jogador na próxima temporada? Porque ele veio do futebol saudita, a gente sabe como é que é a readaptação ao futebol brasileiro. Tá, tudo bem, é um jogador que vai ter que ser avaliado. O Johnny tá indo embora. E aí, vão ser duas peças para mexer. Então, assim, eu acho que essa reta final, tanto para o Alessandro Barcelos quanto para o Roberto Melo, que são os candidatos, um deles vai ser o presidente do Inter na próxima temporada, está dando esse norte. Olha, precisamos avaliar esta condição. Acho que o Inter tem que fazer, desta última leva de jogos do Campeonato Brasileiro, apenas uma análise final do elenco para a próxima temporada, seja para disputar a Copa Sul-Americana ou não. Acho que o Inter vai disputar a Sul-Americana. E sobre essa frustração que fica, né, de não ter conseguido chegar na Libertadores da próxima temporada, matematicamente a gente sabe que ainda é possível, né, apesar de praticamente improvável que vá acontecer, mas eu acho que o Inter fica aí com algumas frustrações da temporada, mas se colocar a cabeça, né, no lugar, botar o pezinho no chão do que houve nesse ano, reajustar algumas coisas do elenco, acho que virá num 2024 bem mais melhor. Importante, concordo com o Diogo, mais importante do que essa guerra política nos bastidores que está acontecendo no Internacional, o mais importante
é o fato dos candidatos se conscientizarem daquilo realmente o Inter precisa. Aquilo que realmente o Inter precisa para 2024 e o fato dos colorados enaltecerem tanto a necessidade do Inter completinho é que esse Internacional tem muitas fragilidades. Por favor, Farido, veio vestido porque o título do Grêmio é uma realidade, é isso, Farido? É isso? Oh, é isso? Gamba. O que é isso aqui, Ribeiro? Mas, meu Deus! O que é isso aqui? Eu tô assim, a gente ó. Dá uma olhada no penteadinho aqui. Constrangedor. Dá uma olhada no penteadinho pra estilo, cima. É muito estilo. Parece o pica-pau. Ela saiu daquela puxada no pica-pau. Tu tá com inveja da minha elegância. Depois eu vou no final do programa. Tu veio fardado porque o Grêmio já é campeão brasileiro, é isso? Eu vim assim primeiro em homenagem aos nossos telespectadores sempre, que merecem que eu esteja assim sempre. Não dá pra estar sempre, mas vez que outra estarei assim em respeito a vocês. Que cabelinho. Eu quero dizer o seguinte, depois eu vou dizer por que eu tô vestido assim. Mas tinha que estar de azul, né? De azul, azul claro, branco, azul mais escuro, tom sobre tom. Quero dizer ao meu querido Lucas e a todos que nos acompanham que o Internacional, eu assisti todo o jogo do Internacional ontem. Gostei do Inter, gostei do time do Internacional. Ele realmente, com a maioria dos todos os titulares, ele é um outro time, é bem diferente. O que mostra que os seus suplentes não são suficientes. Essa disputa política que o Internacional tem, ela é assim, uma ducha fria em tudo que já aconteceu no ano do Internacional. Mais isso. Essa disputa política que não leva absolutamente nada, vai escolher um candidato, amanhã tem uma eleição que também não dá nada. Eu fiquei muito preocupado, porque o Internacional acabou o ano, né? Sim. Mas eu fiquei muito preocupado com o Cruzeiro, eu acho que o Cruzeiro vai cair. O Diogo lembrou bem aqui, que o Ribeiro lembrou que o sistema defensivo do Cruzeiro é bom, e é bom. Mas o técnico, Zé Ricardo, é um pateta, né? Isso é um pateta. Isso não é ofensa. O cara é um pateta como técnico. Ele pode ser menos técnico de futebol. E hoje imagino já fizeram... Imagino que secou. Ele veio com ódio do Zé Ricardo para o programa de segunda-feira, que o time dele encaminha vaga na Libertadores e ainda luta pelo título brasileiro. Mas fizeram uma manifestação forte ontem contra o Ronaldo Fenômeno, a SAF do Cruzeiro. E aí fica também, e aí assunto para outro programa, para um seminário, a questão da SAF ou não. Agora, ontem eu trouxe à noite a informação. Bruno Rodrigues, 26 anos, atacante do Cruzeiro, não é do Cruzeiro, é do Tombense, está emprestado ao Cruzeiro, interessa ao Grêmio. Que medo. O Grêmio já fez uma sondagem junto aos representantes, ao staff do jogador, e o Grêmio, o Renato, quer utilizá-lo como utilizou Pedro Rocha. Ele é um atacante pelos lados. Bruno Rodrigues, eu particularmente acho bom jogador de futebol. Perdedor de Bruno gol, Rodrigues. Farid. Perde o gol, mas é um perdedor jogador que chega. De gol. 26 anos. Quem indicou? Quem indicou? Renato? Por isso que o Farid vai defender. Não, mas não é isso, cara. Eu acho bom jogador. Eu acho que é um jogador que, num Cruzeiro, Ribeiro, que tá muito mal, e eu acho que o Cruzeiro vai cair. Esse jogador pode ser útil ao grupo, três vezes, ao grupo do Grêmio, presidente Guerra e senhor vice-futebol. Muito bem. Alexandre Ernest acompanhou a vitória do Internacional sobre o Cruzeiro lá em Belo Horizonte, importante vitória, e o Alexandre Ernest participa conosco aqui nos Donos da Bola. Fala, Alexandre. Boa tarde, Felipe Gamba. Boa tarde, demais amigos aí dos Donos da Bola. O Internacional não volta a Porto Alegre apenas com os 3 pontos conquistados no Campeonato Brasileiro. Volta com tranquilidade, volta com o olhar um pouco mais longe daquele flerte com o Z4 e aquela... talvez aquela posição na tabela que lhe incomodava, né? Muito próximo da Série B. Agora, o Internacional começa já a olhar para 2024, organizando finanças, principalmente com o dinheiro da Liga Forte, com a venda do Johnny, uma possibilidade de segurar Maurício também dentro do departamento de futebol, dentro do vestiário, ainda pelo menos por mais um semestre em 2024. E aí, meu amigo, acima de tudo, organizar o lado político
do clube. Presidente Alessandro Barcelos e seus pares de gestão vão começar agora a trabalhar na política, a trabalhar na reeleição, que começa na próxima terça-feira com o embate entre Alessandro Barcelos e Roberto Melo no Conselho Deliberativo do clube. Vai ser um ambiente político conturbado ainda neste mês até dezembro. O Inter que foi efetivo, o Inter que foi não tão intenso, mas que também teve um bloco reduzido, que teve pressão de bola, um Inter que foi melhor no segundo tempo, ainda que Eduardo Cudê tenha tirado Arangues, tenha tirado Alan Patrick. Essa polêmica, inclusive, o Inter não vai comprar, o Inter não vai fazer com que esses dois jogadores sejam protagonistas de discussões ou debates acerca de podem ou não podem sair no segundo tempo Alan Patrick e Arangues ao mesmo tempo. O Inter se fechou a partir dos 30 minutos, garantiu mais 15 minutos de supremacia no placar. E foi só aos 45 minutos do segundo tempo que teve um pênalti para o Cruzeiro. Então, essa polêmica em cima do que pode e do que não pode fazer Eduardo Cudê com a questão de trocas não vai ser enfatizada pelo departamento de futebol. Muito pelo contrário, pela coletiva do Cudê se percebe que ele trata com ironia e até mesmo com brincadeiras as críticas que vem recebendo acerca disso. Vamos lá, Lucas Dias. Vamos falar um pouquinho sobre Eduardo Cudê e a sua entrevista coletiva após a vitória sobre o Cruzeiro, porque, de novo, veio a pauta a questão das trocas, né? Se o Cudê se incomoda, se ele não se incomoda. Alguns jogos ele está sendo bastante criticado sobre isso. O que, que disse Eduardo Cudê, hein, Lucas? Pois é, Gamba, boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham aqui nos Donos da Bola. Mais uma vez a polêmica foi em relação às saídas de Alan Patrick e Arangues. É inevitável, o Inter acaba caindo em produção, acabou levando um gol contra o Cruzeiro, como foi contra o Vasco, contra o América da mesma forma no último meio de semana no estádio Beira-Rio. E o Cudê mais uma vez foi questionado sobre o assunto e falou como é e o motivo principalmente dessas trocas durante a partida. A substituição é... tenho 5 para ser. E a verdade é o que sempre falo, fizemos um grande esforço, estava... van sintiendo ya por características son sacamos jugadores más de juego con la bola y entró gente más con características más combativas de ya fechado o juego y algo que dio cierto que saqué otra vez a Alan Patrick, sí. Pero la última vez brigamos y la verdad que yo peleo muy bien y que no voló la cara de él, no pudo conmigo, ¿entiendes? Y bueno, ya después nos amigamos otra vez y saqué, pero también me opuse a él, ¿no? Ribeiro Neto, quero falar contigo e com os nossos colegas sobre Eduardo Cudê. Bom, primeiro que me incomodou na coletiva do Cudê, o tom irônico, né? Da relação dele com o Alan Patrick, de briga, brigamos, isso e aquilo. Cudê errou no jogo contra o América. Aí ele vai para uma coletiva, diz que o jogador está exausto. O jogador em seguida diz que não está exausto, que tinha condições de atuar. E esse é um ponto. A gente está falando do principal jogador do Internacional. E o outro ponto, aí é uma interpretação de quem acompanha as entrevistas coletivas do Cudê. Como o Internacional não tem mais ambição nenhuma no Campeonato Brasileiro, e me desculpa, Copa Sul-Americana nem para prêmio consolação serve. Nem para prêmio consolação. Faltam 3 pontos para chegar na matemática lá para livrar possibilidade de rebaixamento, o Inter vai atingir. Mas a sensação que eu tenho é que o Cudê cansou, Ribeiro. Ele cansou. Ele não tem mais como mobilizar, como vender um discurso para a torcida, como ele tentou lá atrás, né, das 12 vitórias em 12 jogos, que todo mundo sabia que era impossível. O Inter tem 4 vitórias como visitante. Isso é pouquíssimo. Pouquíssimo, aproveitamento baixíssimo. Então a sensação que eu tenho é que o próprio Cudê está esperando que esses 6 jogos sejam vencidos. E aí ele vai decidir o que ele vai fazer. Pois então, eu acho assim, ó. Lembra da teoria que eu fiz de estresse? Né? Sim. Ter estresse ou não ter estresse, os copos meio cheios, o copo meio vazio, porque o estresse, a ausência de estresse pode ser mais natural, mas a ausência de estresse pode produzir uma certa... um certo comodismo, uhum, né? Uma lerdeza, um certo desinteresse. No caso do Cudê, o que me chama a atenção nessa coletiva e o fato dele estar assim, meio que brincando e uhum, tal, que não é ele, é o fato de que o Inter também não tem mais objetivos.
A vitória de ontem tirou qualquer possibilidade de estresse lá para a parte de baixo. Então, o Coudet já sabe que, por hora, os dois candidatos o querem. Então, ele só afrouxou a corda. O Alan Patrick não jogou bem mesmo. O Alan Patrick afrouxou a corda. E olha que o Inter estava tão... O Inter não reeditou os seus melhores desempenhos. E ganhou porque é melhor que o Cruzeiro. Foi efetivo e tal. O Inter afrouxou a corda. Tá? Porque não tem mais objetivo. E o Coudet igualmente. Então, o dia que eu vier aqui, Gamba, e começar de sacanagem, zoeira, tu pode ter certeza que eu estou sem problemas. É isso aí. Entendeu? Ah, o Ribeiro tá sem problema, né? Porque normalmente a gente não é assim, a gente tá sempre. Porque a gente sempre tem problema, né? Então, como eu não zoo ninguém, então a gente sempre tem problema. Mas sabe que essa situação que tu tá apontando, Ribeiro, ela é paradoxal pra gente pensar, porque é ruim que um grupo e um clube de futebol vivam essa realidade. Mas no momento do Inter, é normal. Tá tudo certo. Pode ser normal, né? Eu só tô dizendo que... Não, é que assim, se a gente tivesse na metade da temporada, com as coisas pegando, com o bicho pegando, o Inter tivesse nessa realidade de tanto faz, tanto fez, seria ruim. Sim. Mas como o Inter não tem mais nada para fazer na temporada, eu não vejo problema de que a corda tenha sido afrouxada pelos lados. Vou fazer uma comparação. Ontem, sábado, o Renato foi, ao ser questionado sobre por que de João Pedro Galvão... Ficou bravo. Ele ficou enlouquecido. Então, porque eu sou treinador, eu escolhi, pronto. Entendeu? Porque ele não gostou da contestação. Que mais ou menos é a mesma coisa que se faz com o Coudet. E o Coudet, mas ninguém aguenta. Mas é que assim, né? O Gama e Ribeiro. Acabou o ano do Inter, acabou o ano. Não, beleza. Acabou o ano faz horas para o Internacional. Acabou o ano. E mesmo assim, né? O dado é de que desde a eliminação do Inter, o Inter, pelo incrível que pareça, tem 70% de aproveitamento. Mesmo com a perda dos 5 pontos vexatórios contra América e Curitiba, o Inter ainda tem um bom rendimento. Só que isso vira nada, né? Perto do que o Inter fez dentro da temporada. Pegando um pouco do contexto da coletiva do Coudet, o que me parece é que ele está de saco cheio das mesmas perguntas. Quarta-feira, ele vai fazer a mesma coisa. Ele vai tirar o Arangues, ele vai tirar o Alan Patrick, porque o Arangues não completa jogo. Tem sido assim. O Alan Patrick, né? Ontem fez uma partida bem abaixo do que a gente espera dele, e foi suficiente para o Inter ganhar do Cruzeiro. Sacou o Alan Patrick, estava pendurado para pegar o Fluminense, talvez tinha que ter sacado mesmo o Alan Patrick. Aí vai se perguntar, por que tirou o Alan Patrick e tirou o Arangues? Então acho que se abraçar na ironia neste momento é também uma forma de defesa, porque ele vai explicar o quê? É olhar para o banco de reservas hoje e tu ter o Bruno Henrique, tu tem o Pedro Henrique, tu tem o Depena, tu tem jogadores que foram importantes no ano passado e hoje são todos jogadores que não conseguem sustentar o mínimo de desempenho dentro do campo. Eu quero fazer uma reclamação ao apresentador do programa. Por favor. A parte direita da bancada, entendeu? Está nos colocando sob pressão. Porque qualquer coisa que a gente falar a respeito dos técnicos, estão perfeito, lá os oficialistas para rebatar qualquer coisa. É que tem o esporte preferido da galera, né? Tem os passadores de pano e tem os que querem só bater nos treinadores por nada, né? O Inter ganhou ontem, tive que olhar de novo na tabela, né? Pô, o Inter ganhou do Cruzeiro. 36 anos que o Inter não ganhava do Cruzeiro pelo Campeonato Brasileiro fora de casa. Pouco importa, né? O que importa é que o Inter, nos últimos 7 minutos, tomou pressão. Nos 89 que ele ganhou o jogo e foi superior ao Cruzeiro, foi melhor que o Cruzeiro. Agora é muito confortável para o Coudet, e o Ribeiro Neto tem toda a razão, é muito confortável para o Coudet saber que tem dois candidatos à presidência do Internacional, os dois querem ir, independentemente do que acontecer, até porque no brasileiro não vai acontecer nada, né? Eu só fazer uma frase. Eu não gostei da entrevista do Coudet, não gostei da tentativa de ironia, ele não sabe ser irônico. Ele não sabe brincar. Então ele tentou brincar com o Alan Patrick, não gostei, acho que não pegou bem. Não, e tá ironizando um jogo contra o América em casa, ele tinha que ter ganho, então ele despejou a indignação do Alan Patrick como capitão, queria ficar no jogo e que não estava cansado, e ao contrariamente que o técnico havia dito, que ele saiu por desgaste, ele disse, não, eu saí porque o técnico quis. O Coudet, eu acho que ele encheu a paciência, ele não aguenta mais, e vou dizer... Mesmo os dois candidatos, com o sentimento, que os mesmos dois, isso
É óbvio, os dois já disseram que querem o Cudê. Eu acho que o Cudê não fica. Eu acho que ele vai embora. Vem cá, vocês vão enlouquecer aqui nesse programa. Aí o Cudê, é porque ele deu uma coletiva falando isso e aquilo. Não, é isso. Tá de saco cheio. Aí, beleza. Ele não tem que ficar. Quem é que vocês vão botar de comandante do Internacional no que vem? Eu não tô falando que ele não tem que ficar. Vamos vir com o Thiago Caprini. Eu não tô falando. Com o Zé Ricardo. Eu estou de brincadeira. Estou de brincadeira. Eu não tô falando que ele não tem que ficar. Eu só falei que o sentimento que dá é que ele não quer mais ficar. Por quê? Por que não? Porque ele cansou, encheu a paciência. Tu acha isso? Encheu o saco. Baseado em nada. Vamos falar o português correto, encheu o saco. Baseado nas vozes da tua cabeça. O que que ele tentou? Tudo que ele tentou não ganhou nada. Absolutamente ao melhor time da Libertadores. Mas aí, ninguém ganhou, velho. O título é do Fluminense, não é do Internacional. Parabéns ao Fluminense. Então o Internacional vai brigar 12 jogos para chegar a Libertadores. Olhe lá ficar com a Sul-Americana, que diz bem mas o Gamba. É que o não Cudê serve como consolo. Três meses. Aí, não serve. Mas vem cá. Aí você acha um bonito o discurso do Diniz. Não, o segundo colocado, quem chega não então, é um perdedor, então, aquela coisa toda. Então vamos começar de novo do zero. Internacional, assume e renova já por 3 anos com o Cudê. Tomara. Aí fica com o Cudê 3 anos. Que te escutem. Fica 3 anos com o Cudê. Barcelos, eu tenho convicção que faria isso. Roberto Melo, não tenho essa certeza. Não tenho essa certeza. Deus. Ribeiro Neto, Grêmio 1, Bahia 0. Jogo do sábado na Arena. Grêmio encaminhando vaga na Libertadores. Aquilo que precisava ser feito, o Grêmio está conseguindo fazer. Quarta vitória consecutiva do Grêmio no Campeonato Brasileiro. Faltou um. Falou quarta, faltou um. Faltou uma. É, daí seria um pra quarto. Ser a quarta. Isso. Quarta vitória consecutiva do Grêmio no Campeonato Brasileiro. Senhor Ribeiro Neto, título é um sonho? É um sonho. Mas sonhos existem para serem realizados, né? Então eu não vou aqui. Eu acho que esses dias eu gravei um post antes desse jogo lá do meu new. Canal do Ribeiro Neto, que ainda está com um pouco de dificuldades, entendeu? Mas que era permitido ao Grêmio sonhar. E é permitido. E o jogo de quinta-feira é talvez um jogo que estava fora do script. Repararam que o Grêmio tem uma decisão quinta-feira? E essa decisão apareceu ao Grêmio. Não estava previsto no roteiro isso. Pô, então, mais do que usufruir, o torcedor do Grêmio tem que usufruir nesse momento, ó, quinta-feira, sabe? E se o Botafogo hoje der uma tropeçar, mais ainda. Mas essa decisão só existe porque o Grêmio criou essa decisão, sim, né? Perfeito, e aí eu quero chegar. O Grêmio tem sido efetivo, eficiente, ponto. Isso tem sido o suficiente para ganhar os jogos. Ah, e vou assim, ó, antes que reclamem do Ribeirinho, Ribeiro, tá... Não. Faz parte. Faltando 7, 8 rodadas, não seria eu aqui a cobrar o desempenho. O Grêmio não vai ter esse desempenho. Né? O Grêmio está indo no, na força do pragmatismo, que é uma coisa que eu gosto muito de usar. Ou seja, o Grêmio está se defendendo melhor, está fazendo menos gols. Mas 1, 2 que faça é o suficiente para ganhar. Segue sendo... Tá bem, não tem problema nenhum. O Grêmio vai lá, quinta-feira ganha de 0.5, tá feito o serviço. É. Então, para esse momento, tá? O Grêmio está, evidentemente, tem um jogador que é fora da curva, tem um goleiro, vamos lá, hein? Cadê tem o goleiro? Um goleiro que tá fazendo o e seu aí, Farid, papel. Execrado aqui. Sábado ele foi, ele com o Soares, o melhor jogador em campo. Tá? Então, e é isso aí, velho. Ele foi o melhor. Entendeu? Nem o Soares foi melhor que ele. O Soares fez um golaço. Porque tem muita qualidade, mas o melhor em campo foi o Gabriel Grando. Foi o Gabriel Grando. Sabe, Diogo, desde sábado, Farid, eu tenho escutado, Diogo, até como uma maneira de diminuir, tá, a importância das vitórias do Grêmio, que o Grêmio só vence porque tem um jogador diferenciado, que é o Soares. Primeiro que o Grêmio... Se o Grêmio só vence porque tem o Soares, é porque o Soares é do Grêmio. Né? É uma maneira de diminuir. Ah, mas só vence porque tem o Soares. Bom, mas... Que bom que o Grêmio tem o Soares. Que bom para o Renato que o Grêmio tem o Soares. Se não tem o que o Ribeiro falou ali, desempenho, mas tem resultado, tem pragmatismo, bom, tem o Soares que colabora sobremaneira com isso. E muito. Ah, mas 2024 não vai ficar. É outra história. Faltam 6 jogos para a torcida do Grêmio desfrutar o Soares. E aí tem um Grêmio sonhando com título, encaminhando vaga na Libertadores. Então essa conversa de o Grêmio só vence porque tem o Soares. Bom para o Grêmio que tem o Soares, Diogo Rossi. Tem um detalhe importante que eu acho que tem que ser pontuado, que se criou um estigma de que o Grêmio só vence
porque o Suárez decide. Isso. Beleza? Isso. E é verdade. Ah, o Grêmio é dependente do Suárez. É verdade. Perfeito. Isso é problema? Pois é, isso. Não pode ser problema. Não sei se vocês viram nesse final de semana. Maneira de diminuir o trabalho do Renato, provavelmente, diminuir o coletivo. Provavelmente meus amigos têm muito mais coisas interessantes para fazer do que eu. Então não viram Real Madrid, Rayo Vallecano 0-0. Não, não vi. Tá, não vi. Perfeito. Não vi. O principal jogador do futebol europeu joga no Real Madrid. Bellingham. Ele não fez nada. O Real Madrid não ganhou. O Real Madrid é dependente desse jogador também. Tem outros vários. Né? É, tem um problema, tá com um problema no nome. Pô, mas eu tá por dentro. Então assim, se os principais clubes do mundo têm jogadores que decidem por eles, qual é o problema do Grêmio no Campeonato Brasileiro ter um atleta que decide os jogos para ele? Perfeito. Cara, não tem nenhum problema. Não. Óbvio que o problema tá ali na frente. Aí sim. O problema tá batendo ali na porta. 24. Em 7 jogos, o Suárez vai embora. É em 6 agora, perdão. É isso. Esse é o drama. Bom, pensar 24 sem Suárez, que não vai ficar. Gamba. Não vai ficar. Professor então, torcedor Gamba. Do Grêmio, e tu, inclusive, Farid, desfrutem de Luizito Suárez nesses 6 jogos Gamba, que restam. Professor desfrutem. Gamba, não é mais que desfrutar. Eu amo Suárez. Eu amo Suárez. Eu sou apaixonado pelo Suárez. E vou te dizer mais. Eu vou falar do jogo em seguida. Eu só vou acreditar que o Suárez não vai ficar em 24 quando ele publicamente vier e disser, viu, Suárez, é pra ti, eu sei que tá assistindo o programa Os Donos da Bola, tu tem bom gosto. Só quando vieres a público e falares ao torcedor do Grêmio que Farido te ama... Farido não joga a toalha. Que te ama... O amor tem dessas. Que te ama... Não, que te ama e ele que não joga 40 mil, quase 50 mil pessoas é pior, na arena... Quanto mais expectativa tu cria, pior quase é. 50 pior mil é. Pessoas se na arena... Se eu voltaria gritaram, pra fica Suárez! Fica Suárez! Tá bonito então, isso aí. Suárez, tá bonito isso aí. Só... quando tu vieres a público... Volta pra realidade, e falar o seguinte, eu não ficarei no Grêmio. Tá bem, eu vou te reverenciar, como reverencio sempre, e vou dizer muito obrigado por tudo. Até então... A dor é maior, hein? Até então, eu confio em ti, Suárez. Só agora eu quero falar do jogo. A dor é maior, hein? Eu quero falar do jogo. Fala, por favor, Ribeiro. Agora pela manhã, na Atualidades Esportivas, primeira edição, comandada pelo Luiz Henrique Gomes Benfica, sempre brilhante. Gênio Benfica. O repórter Caliel Dornelles deu a informação de que o Suárez comunicou oficialmente ao Departamento de Futebol do Grêmio que está fora. Eu quero que essa, ele comunique a direção. Ele comunicou a direção, Não sei. Eu só quero dizer o seguinte, porque esse assunto, que talvez até a gente amanhã avance mais. É uma boa, Paulo. Então é o seguinte. Está matando hoje. Não vamos falar mais então, tá? Mas essa informação, né? Estou dando a fonte do Caliel Dornelles, que... Ele não vai ficar, eu respeito o Caliel, que é um excelente repórter. O Caliel, eu quero ouvir do Suárez, e não do Caliel. Respeito o Caliel, baita repórter. Esse é o teu desejo, né, Caliel esteve comigo esses dias desejo. No meu programa lá, no canal. Farid se recusa não, a aceitar eu quero ouvir do gênio Suárez dizer isso. Eu acho que não é o momento do Suárez falar sobre isso. Sendo bem sincero, o Grêmio tem 6 jogos ainda no Brasileirão. E falta pouco pro Grêmio daqui a pouco alcançar o Botafogo. Então, uma declaração do Suárez dizendo eu vou embora, pode desmotivar o Grêmio? Inclusive, sábado, depois do jogo, eu acho que a manifestação do Suárez ela é perfeita. Depois de ter cometido um grave erro na temporada, ele cometeu um grave erro. O Grêmio tinha um jogo fundamental contra o Flamengo. Bem lembrado. Que o Flamengo estava nas cordas, era para o Grêmio ter vencido, e o Grêmio reacendeu o Flamengo ali naquele momento. O Flamengo ganha do Grêmio né, com tranquilidade, inclusive. Se criou toda aquela coisa de que ele ia embora, ele não fez nenhuma manifestação, ficou em silêncio, teve a questão do documento para mudar, né, o contrato dele assinado no dia do jogo para ele entrar em campo. Ali ele cometeu um erro gravíssimo com a torcida, que a torcida não esquece, né? Mas sábado ele tomou a decisão correta. Ele foi perguntado, você vai ficar? Ele não disse nem que sim, nem que não. Ele fez exatamente a manifestação que, particularmente, eu esperava. Concordo, Diogo. Perfeito. Vamos focar no Brasileirão. É isso. Tem a competição, o Grêmio está jogando bem, a torcida está apoiando e a gente tem 6 jogos. Isso. Pronto, acabou. Diogo, só um pouquinho. Uma coisa é o teu desejo do Suárez ficar, tá? Outra coisa é a seguinte, se a decisão dele, Diogo, fosse de permanecer, seria um momento propício para fazer um anúncio. Como ele não vai permanecer, o que vai acrescentar ao Grêmio Suárez agora? Faltando 6 rodadas, ir ao microfone e dizer assim, ó, pessoal, 2024 não vou ficar, vou pro Inter Miami, vou lá jogar com o Messi, no time do Beckham e tudo mais. Foi lindo essa experiência aqui em Porto Alegre, mas eu não vou permanecer. Bom, não acrescenta nada. Eu quero só dizer o seguinte,
o desejo meu é de 70% do estado que Soares fique, mas tudo bem, vamos aguardar. Eu só quero dizer sobre o jogo contra o... Pô, o Bahia, se concentrou Bahia, contra o Bahia. Eu não gostei da atuação do Grêmio. Eu achei que o Grêmio pecou em, de novo na questão do seu meio campo, a bola chegar ao ataque, mas valeu muito, foi um resultado importante. Se jogar sempre assim e ganhar 1-0, está fechado, me serve. Quanto ao Grando, e aqui um crítico do Grando, eu acho que o Grando precisa ser um goleiro para o ano que vem. Pede desculpas para ele. Não, pede desculpas para ele. Não é problema, não é problema nenhum. Não, é, não, que isso? Que isso, rapaz? Não é problema nenhum pedir desculpas a ele. Ele foi muito bem, ele foi muito bem no jogo e estava 0-0. Ele fez uma defesa que valeu a um gol do Grêmio. Ali valeu a um gol do Grêmio. Se ele não faz aquela defesa, boa, o Bahia abre o placar e aí compromete todo o resultado do jogo. Grêmio agora tem na quinta, como disse o Ribeiro, uma decisão contra o Botafogo. Mas tudo passa por O que jogou o Grêmio contra o Bahia, o Farilo não vai defender a contratação de um goleiro para 24. Vamos lá. Lucas Dias, o que, que disse Renato Portaluppi sobre Luizito Soares? Fica ou não fica, Lucas Dias? Dentro dessa nova novela, quem sabe, sobre Luizito Soares, Gamba, o técnico, Renato também foi questionado sobre, quem sabe, uma possibilidade. O torcedor cantou o nome do Soares, fica Soares. Teve até baixo assinado aí nas redes sociais pedindo uma permanência do Soares para 2024. E o Renato, técnico do Grêmio, falou sobre o assunto e a gente confere agora. A única pessoa que pode responder seria o Soares. Eu já falei antes do jogo, hoje, na entrevista para um companheiro de vocês da televisão, não adianta ficar iludindo o torcedor. Na minha opinião, ele não vai ficar. Não que a gente não queira, entendeu? É dele. Ele provavelmente já tem um contrato lá fora, então todos nós, o nosso desejo é o desejo do nosso torcedor, que ele ficasse, mas ele não vai ficar. Eu não acredito que ele fique. Só se acontecer um milagre, e eu não vou apostar no milagre, e eu não vou ficar iludindo o nosso torcedor. Todo mundo queria ele, mas ele tomou uma decisão que ele se acertou com o presidente, com a diretoria lá atrás. Então, não vou ficar iludindo o nosso torcedor. A verdade é a seguinte, se ele ficar, é um milagre. E esse milagre só pode partir dele. Renato, impecável. Não iludir o torcedor. A vontade do Soares é ir embora, é jogar no Inter Miami, não vai cumprir o contrato com o Grêmio, já comunicou isso na metade do ano, reforçou agora. Soares não fica, torcedor não se iluda, apenas desfrute dos jogos que restam. Lucas Dias, vamos lá, Lucas Dias. Não explode a nave, Lucas Dias. Assunto sério aqui no programa. Tem uma guerra nos bastidores políticos do Internacional, tem uma guerra, tá? O Inter está disputando o Campeonato Brasileiro, mas em meio a tudo isso, né, informações estão sendo vazadas e uma incomodou demais a atual gestão, sobre um suposto atraso nos salários dos jogadores do Internacional. E o Magrão falou sobre isso, né, Lucas? Falou, Gamba. E até para a gente pontuar, não é exatamente no salário, seria não no salário, por assim dizer, a CLT, que os jogadores recebem todo dia 5 de cada mês. Seria nos direitos de imagem, que correspondem ali um pouco menos de 40% no máximo do valor do salário dos atletas. O Inter, que já teve atrasos recentes, tanto que teve a greve ano passado, em 2022, na temporada passada. E se falou no bastidor, até a gente teve algumas confirmações importantes via Internacional, de que o Inter teria voltado a atrasar os direitos de imagem dos jogadores. Mas a gente também entrou em contato, inclusive, com atletas e lideranças do elenco, e a direção do Inter nega veementemente, viu, Gamba, de que tenha alguns valores em atraso ainda a serem debitados com os jogadores, principalmente referentes aos direitos de imagem. E o Magrão falou sobre isso na concentração do Inter no final de semana antes da partida contra o Cruzeiro. Inclusive fez um desafio aos jornalistas, que pudessem entrevistar qualquer jogador do elenco e perguntassem se havia algum valor ainda em atraso do Internacional com esses atletas, e garantiu que não há direito de imagem e muito menos salário atrasado. Pergunta para Lucas Collar. Lucas Collar, confia, acredita na versão da atual gestão do Inter de que não há salário atrasado? Qual é a informação que tu tem sobre isso, Lucas? O Alexandre Ernest estava na concentração do Internacional no domingo pela manhã, nessa entrevista do Magrão. E o Magrão, depois da entrevista, falou com os repórteres e colocou o seguinte: eu jamais falaria no microfone depois tendo que entrar no vestiário se tivesse algum débito atrasado com os jogadores, porque eu perderia de vez o vestiário.
Então ele disse, se tiver de fato algum jogador que confirme para vocês que o salário está atrasado, eu pego o meu boné e vou embora. Porque ele colocou o dele na reta, né, a partir dessa declaração. O que se fala também nos bastidores do Inter é que estas notícias, além de outras que estão saindo, têm a ver com a eleição. E o próprio Magrão, na coletiva do domingo, citou, né, ah, quem está fazendo isso não é colorado, não está jogando em prol do Internacional. Então a gente sabe, né, que algumas fontes ligadas à oposição estão vazando notícias sobre atraso de salário, sobre até uma conturbação entre Alan Patrick e Cudê, né, que gerou também a própria fala do Cudê que a gente rodou agora há pouco no programa. Então é isso, né, Gamba? Amanhã tem o primeiro turno da eleição do Internacional e a gente vai viver esse inferno como é todo ano eleitoral dentro do Internacional. Uma luta pelo poder e quem sangra é o Internacional. Depois dizem, Diogo Rossi, que torcedor do Inter ou do Grêmio que está envolvido em processo político, não seca. Secam e nossa, muito! Ontem, secam e muito! Talvez até tenham comemorado a eliminação do Internacional para o Fluminense. Fala, Diogo. Não, que jornalisticamente falando, eu tenho uma pergunta para o Collar, que é o melhor. Só ele teria essa resposta. Mas tem ou não tem? A informação que nós temos, né, dentro do Vozes do Gigante, eu e o Alexandre Ernest, é que não há salários atrasados. O que tinha, isso já foi dito publicamente, é um atraso ainda referente à greve, um mês que está, sendo pago. Foi parcelado. Nossa, e esta parcela está sendo paga. Junto do direito de imagem, então, e do salário então atual. Eu tenho uma pergunta também para te fazer. Mas ainda daquela greve? Nossa, o Tyson já foi embora mais de ano. É. Sim, tem jogador que nem está no Inter que recebe esse salário. Está recebendo, é a poupança. Deixa eu te perguntar, qual a possibilidade de, depois, antes dessa entrevista do Magrão, ter sido pago o que deviam e aí ele vai para a entrevista? Que não, viu, Farid? Porque antes, quando vazou a notícia, nós perguntamos para a direção do Internacional, jogadores e diretoria, e todos com quem nós falamos negaram que tinha débito atrasado. Não existia salário atrasado naquele momento. O que tem, é a minha interpretação, tá? Baseada na informação do Collar. O que tem é o atrasado sendo pago. Pronto. É isso. Há uma dívida posterior, ou lá de trás, que está sendo paga. Não está toda quitada, mas ela está sendo paga. Ela é uma dívida, mas está sendo paga. Pronto. Não está em atraso, está sendo paga. Está em dia, só não está totalmente quitada, mas está sendo paga. Lucas Dias, o ponto aqui daquilo que trouxe o Collar, lembrando um pouco do que falou o Magrão, que faz com que a gente confie, né, confie na versão da atual gestão, é quando o Magrão diz o seguinte: não teria como eu vir aqui a público negar que há atraso e voltar para o vestiário para olhar na cara desses jogadores e os caras simplesmente pegarem lá a internet, TV, minha declaração está lá. Eu perco o vestiário. Nisso tem razão o Magrão. Agora, bom, se tem um atraso lá atrás que foi parcelado, está em dia e tudo mais, é atraso? Aí vai do conceito de atraso, né? E até um bastidor para ajudar vocês, Gamba, porque eu ouvi de uma pessoa de dentro do vestiário do Internacional nesse final de semana, tá? O Cudê é muito linha dura em relação a essa questão e possibilidade de atraso de salário, direito de imagem ou bicho. Inclusive o Cudê, em alguns momentos, e aí eu vou citar aqui esse bastidor que eu vi de dentro do vestiário do Inter, antes do jogo contra o Bolívar na Bolívia, cobrou que todos os bichos estivessem já alinhados lá do jogo contra o River Plate, da classificação nas oitavas, que tudo já estivesse alinhado com os jogadores, para que ninguém entrasse em campo com talvez algum salário em atraso, ou direito de imagem, ou até algum valor de bicho. E isso foi garantido, de que está tudo em dia, e isso foi garantido por pessoas de dentro do vestiário do Internacional, e que o próprio Eduardo Cudê tenta colocar um dedo ali para que esteja tudo em ordem e os jogadores só se preocupem em jogar futebol. Intervalo comercial e a gente já volta no YouTube. Lucas Dias, bora lá. Tá, beleza. Todo mundo vai ignorar? É isso? Todo mundo vai ignorar que o Farid está muito gato hoje, é isso? Ninguém vai falar, ninguém achou, Chiclé? Só eu achei. Ah, eu achei também. Também achou? Obrigado, achei que eu tava sozinho, né, nesse lado. Farid não tá bonitão hoje? Farid não tá bonitão hoje? Tá, estamos com dificuldade de audição. Farid não tá bonitão hoje? Tá lindo, né? De terninho azul. Vem aqui. Farid não tá bonito hoje? Tá, mas não entendi o look. Ué? Pra onde que ele vai? Ele vai falar. Ele tá sendo o Farid, pô. Ele tá sendo bonitão. Sabe o que eu mais gostei? Do gel. É, o gel no cabelo ficou muito bom. Ficou diferente, bom. Né? Ficou diferente. Muito bom, parabéns. Pô. E eu acho que o que ele passou de gel vai até semana que vem, tá? Com o cabelo, né? Nessa estica. Amanhã vai estar o cabelo meio... Claro, não. Meio... Ah, mas daí é... No... Não, mas aquilo ali tu toma banho e não sai. Tu toma banho e não sai aquele gel ali. Vamos lá. Quem mandou mensagem aqui, ó. Tem uma galera entrando na live, os donos da bola RS no YouTube. Quem mandou aqui?
Ó, o pessoal tá reclamando, ó. Farid tá mais do que gato, Lucas. Fato, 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 fato. Chico Kim tá na audiência, um abraço também. Alexandro Santos, Farido vai apresentar o próximo programa. Não sei se é quente, tem que ver se o Gama pegar uma folguinha, o Faridão tá lá, tá? Quem mandou aqui? Chico Kim mandou. Ô Lucas, o Farid tá indo pro casamento da neta passarinha. Pode ser, pode ser, pode ser. Farid vai casar, mandou o Rafa. Farid já é casado. Não, esse exame não vamos fazer, calma. Calma, não é pra tanto, pô. Denilson Carabach, abraço. Anderson Jesus. Ademir Neissinger tá na audiência. Não é isso que ele vai fazer, tá, Ademir? Fica tranquilo. Fica tranquilo aqui. Manda um salve pra São Borja da Vinicola. Um beijo na boca de cada cidadão de São Borja. Alguém já foi almoçar hoje? Alguém sabe o que tem hoje? Ninguém sabe. Pedro? Não. Bife? Franguinho? Tá, franguinho. Natural. Pô, hoje é segunda. Arroz novo. Arroz que vai até... Pô, arroz... Não faz. Tá sendo mau caráter, Pedro Oliveira. Não, que isso. Jonathan Andrade? Lucas, vai votar em quem na eleição do Inter? Cara, não sou sócio, né? Não sou sócio nem do Grêmio, nem do Inter. Não sou votante. Ribeiro Neto. É, rapidinho, tá? Ontem o Renato, na sua entrevista, ele colocou pra forma a sua contrariedade, algo do gênero, contra o nosso colega César Cidade Dias, que hoje é comentarista lá da Rádio Gaúcha. Perfeito. E anos esteve aqui nos Donos da Bola, tá? Eu quero só pra dizer pra você o seguinte, sobre crítico e criticar, tá tudo certo. Quem critica como nós tem que aceitar a crítica de quem é criticado. Nisso aí não há nenhum, porém. Não há nada. Faz parte do jogo. E, aliás, com a rede social nós aprendemos muito sobre isso, né? Porque antigamente eu sou do tempo que a gente falava e ninguém rebatia. Então, tá tudo bem, é do jogo. A única coisa que eu queria colocar é o seguinte. Quando o Renato, né, diz que o César pediu para fazer parte do mandato de Romildo Bolzan, e mais ainda de guerra, eu quero dizer assim para vocês que o Renato, no mínimo, faltou com a verdade. Porque nesse período eu era o chefe da Praia de Esportes e era o chefe do César Dias. Então eu posso dizer para vocês que isso não corresponde à realidade. Só isso que eu queria dizer. Vamos lá, gente. Resultado final da nossa enquete para pôquer, que hoje perguntou o seguinte: guardadas as pretensões de cada equipe no Brasileirão, quem obteve o resultado mais importante? Olha lá, hein? Inter contra o Cruzeiro, 59%, Grêmio contra o Bahia, 41%, ou seja, para a maioria, a vitória do Internacional sobre o Cruzeiro foi mais importante, porque o Inter ali, né, estava indo naquela história de rebaixamento, não tem rebaixamento, mais 3 pontinhos, faltam 3 para a tranquilidade. Nesse aspecto, a vitória do Inter sobre o Cruzeiro é a mais importante. Donos da Bola, na Band, vai ficando por aqui, na Rádio Bandeirantes também, e na Rádio Bandeirantes vocês ficam com o apito final e o comando de Daniel Oliveira. Aqui conosco estará o senhor Alexandre Mota, que torce para um time que tem Mano Menezes no comando. Hoje um time que tem uma veia derrotista, né? Um time que tem uma veia derrotista. Como se apequenou o Corinthians, senhor Alexandre Mota? Não é mais time grande. Do jeito que está jogando, né? Foi encurralado, se é que essa é a palavra melhor para se definir, mas foi atropelado pelo Bragantino, né? Voltamos ao normal. O normal do Corinthians nos últimos tempos é perder, no máximo empatar, uma vitóriazinha covarde. Sim. Aqui, outra ali. Agora, belo final de semana para a dupla Grenal, hein? Demais. Parabéns aí ao Grêmio, parabéns ao Internacional. Agora, o meu time lá de São Paulo tá feio para Dedéu. O Lucas Solar tem uma observação aqui, viu? Acabou o Donos da Bola ou tá na transição já? Transição. Tô olhando o espelho aqui, não tem nenhuma declaração do Mano hoje para a gente rodar e repercutir. Ficou quietinho, Mano, né? Não tem? Ficou quietinho, né? Não tem. É que o Inter passou, não tá, né? Não, mas quando ganha ele fala do Internacional, né? Deu letra. Semana passada ele perdeu uma chance de ouro de ficar calado semana passada. É. E aquela história, né? Toda ação tem uma reação, né? Machucou o Lucas Colar. Pois é. O que tu achou? Olha, eu queria ser bonito como ele. Eu queria ter a beleza, um décimo da beleza de Farid Germano Filho. Inclusive, tem transfusão de gordura, não? Pra gente tentar pelo menos equilibrar um pouco aí, né?
Alexandre, passar um pouco querido, meu amigo Faridão? Só deixa eu dizer que hoje eu estou vestido assim porque eu vou receber uma homenagem da Câmara de Vereadores. Parabéns, Faridão. Parabéns. O troféu 250 anos. Parabéns, parabéns. Boa, parabéns. Obrigado, obrigado. E vereador Gilson Padeiro, né? Vereador Gilson Padeiro, e recebo essa homenagem por ter sido vereador suplente que fui em 2016. Sim. E assumi por 14 vezes. Então, quero agradecer ao vereador Gilson Padeiro. Muito não bem. Sou merecedor, mas vou receber o título. Boa, graças valeu, a Deus você voltou para a TV. Graças a Deus. Verdade, verdade. Né? Ninguém merece a área da política, né? Pelo amor de Deus, né? Ah, né? Não, Pai, Filho, Espírito Santo também. É meu chão. Né? É verdade. Esse estamos, é meu chão. Estamos minha, em casa. Minha vida, amor. Tá todo mundo aí hoje, não saiu nem. Todo mundo esperando. Cadê o nosso Arnold Schwarzenegger? Voltando de BH. Fez a cobertura do Inter lá, tá voltando. Ah, então tá. Ribeiro, destaque final de semana de todas as revistas eletrônicas, a música dos Beatles. Só? Ah, pois é, né? Mas fazer o quê, né? Que esse conhece tudo. Esse conhece tudo. Obrigado, pessoal. Ó, reverência, reverência, reverência para vocês também, tá? Partiu feijão novinho. Partiu feijão e arroz novinho, tudo novinho hoje.